Olá, galera, tudo bem? Oi, eu de volta na área para dar uma notícia bomba. Muita gente não gosta dele, eu tanto faz, não gosto de ninguém. Lula diz que é torcedor do Vitória. Eu sei que muitos não vão gostar desse vídeo, coisa de política, sempre polêmica. Veja. Mas eu gosto da Bahia, gosto do povo da Bahia, gosto do jeito que sou tratado, gosto da alegria do povo da Bahia. Eu só tenho uma divergência com a maioria do povo da Bahia, é que eu sou torcedor do Vitória e a maioria é torcedor do Bahia. Eu Então, mesmo sou do Bahia, sabe, mas o meu mas o governador é do governador Vitória, é Jerônimo sabe? é do Mas Vitória. de qualquer forma, eu tô muito feliz com, sabe, o crescimento do Bahia. O Bahia está entrando no rol dos times grandes, ou seja, eu acho que com um pouco mais de investimento, um pouco mais de preparo, o Bahia vai participar da elite do futebol brasileiro, o que eu acho extremamente importante, não só para a Bahia. Eu acho que o Nordeste tem que ter uma maior participação no cenário futebolístico nacional. Eu fico muito feliz com o crescimento do Ceará. Fortaleza, sobretudo, Fortaleza, que está numa posição boa. Sou admirador do técnico do Fortaleza, porque ele é uma pessoa que dá uma demonstração de muita seriedade. E lamento que Pernambuco não tenha nenhum time hoje na Série A. Está tudo na Série B. E vocês concordam? Gostaram do vídeo? Se gostaram do vídeo, deixe o like e compartilhe. Fui. Tchau.